O joio, uma história que Jesus contou. Esse é o Jeremias. Jeremias é um fazendeiro. Um dia, ele estava colocando sementes para serem cultivadas e mais tarde serem usadas para fazer pães. Então, de noite, alguém foi até o seu campo e plantou o joio, uma erva ruim, além do trigo que estava plantado. Depois de um tempo, Jeremias notou que havia joio crescendo junto ao seu trigo. Mas Jeremias não arrancou o joio logo de cara. Ele deixou crescer junto com o trigo. Quando as plantas ainda estavam novas, eram muito parecidas, e Jeremias não queria acabar com o trigo enquanto retirava o joio. Quando estavam todas grandes, Jeremias retirou primeiro o joio e o queimou. Então só depois ele colheu o trigo e fez o pão, do jeito que ele havia planejado. Jesus contou essa história para mostrar aos seus ouvintes que Deus não pune as pessoas de imediato. Depois da morte, algumas pessoas serão levadas para um lindo lugar chamado céu, e outros serão levados a um terrível lugar chamado inferno.